It all can get so out of control. Sometimes you can lose your faith, you can lose your mind, lose your grip, get stripped of your pride till you don't know how you go. Tem sido uma aventura. Eu e os meus dois meninos em casa, sozinhos, algumas horas até o pai chegar, trabalho. É trabalhoso. E às vezes um bocadinho difícil, às vezes, mas acho que tenho saído um bocadinho. Não tenho saído bem nisto. Oh, filho. Quer fazer cabalinho agora? Agarra-te a perna da mãe, anda lá. Ai, rapaz. Pronto. Chega? Não. Batata. Quero ouvir a Hakuna Matata. Não pode ser, agora não, Pepi, daqui a um bocadinho, está bem? Batata. E pronto, estás a ver como é que isto é. Batata. É assim. E às vezes eu estou a dar mamar à Margarida e o Daniel toma, mexe. Põe na Hakuna Matata. E o Daniel quer colinho e então agarra-se ao meu colo, agarra-se ao meu pescoço, aliás, e eu não consigo dar de mamar e não consigo pegar nele e ficamos assim. Ficámos na semana passada, literalmente. Eu com uma, com o outro, até o pai chegar a casa. Ali no sofá, não mexia. Isso durou muito tempo, né? Pouco. O pai tinha acabado de dizer que estava a sair de lá, portanto, uns 20 minutos, 25. É pouco. Ou muito, não é? É, passa num instante. Ele puxa-me o cabelo, depois dá-me um beijinho, depois encosta a cabecinha no meu ombro, ela chora um bocadinho. É divertido. Nunca pensei estar. Há 2 anos, se me dissessem isto, se me contassem, eu ia rir imenso.